May you ever grow in our hearts. You were the grace that placed itself where lives were torn apart. Bom, eu fui apresentado ao Paulo César por amigos em comum que nós tínhamos na época em que ele e eu corríamos vaquejada, né? A gente participava de vaquejadas e a gente se conheceu numa vaquejada apresentada por amigos em comum, e aí a gente fez amizade. A impressão que eu tive com ele foi muito boa, ele é um cara muito comunicativo, né? Muito decente. E aí a gente fez amizade, e isso já tem, Marcos, eu acho que será uns 15 anos ou um pouco mais. Até então eu não havia tido contato nenhum com a política, né? O Paulo César me convidou para a gente formar uma chapa e concorrer às eleições aqui em Taitinga. Eu falei para ele que, no caso de entrar e ingressar na política com ele, eu estaria disposto. E Paulo César me ensinou muita coisa, né? O aprendizado ao lado dele foi muito grande. Mas, sobretudo, o exemplo que ele nos deixa, o legado que ele nos deixa, é de um homem muito comprometido, né? com o trabalho, um homem visionário que tem grandes ideias, grandes projetos, e persegue esses projetos, persegue esses objetivos com muito compromisso, né? E era um homem muito sério, muito, muito honesto, muito, muito também comprometido com a lisura de seus atos, né? Então, a marca Paulo César vai ficar na cidade de Taitinga e em todos nós que convivemos com ele, que tivemos o privilégio de sermos amigos dele, né? Foi uma pessoa muito marcante. Eu estava no Ancuri, aqui em Taitinga, lá no Aras Integral Mix, né? Estava tendo um evento lá, e eu estava lá quando recebi um telefonema dando conta desse verdadeiro desastre, né? Não dá para pensar muita coisa nessa hora, né? Só o sentimento realmente de perda, a gente fica logo abalado. E a primeira iniciativa que eu tive foi deslocar-me até o local onde ele estava, né? A UPA do Eusébio. Ainda na esperança de que fosse mentira, ou que de alguma forma conseguissem reanimá-lo, né? A gente sempre tem essa esperança. Mas infelizmente, foi ver os filhos, né? O irmão do Paulo César, que é o Luiz Carlos, que é muito meu amigo também, a pessoa com quem eu tenho muita convivência, é um cara que eu gosto muito. E eu vejo aquelas pessoas, né, a família, todo mundo arrasado, todo mundo muito triste, chorando. Aquilo ali mexeu muito comigo. Nesse momento agora, a única coisa que a gente tem para dizer para a família, para os amigos, é que tenham força, né? E peçam a Deus conforto, peçam a Deus que superar esse momento de tanta dor e darmos continuidade à vida, né? E seguimos o exemplo do Paulo César, fazer com que ele, onde quer que esteja, nos veja bem, seguindo nosso caminho, seguindo a nossa vida.